cambada, beleza? Como estamos agora? 11 horas. Saí da casa da minha prima já. Agora estou indo lá na WP Moto Service fazer um test drive na Kawasaki Z400. Eu fiz a inscrição ontem para fazer o test drive lá. Agendei ontem. E é isso aí, bora lá fazer um test drive nessa motoca aí. Ver qual é que é. Bora, a convite do meu amigo Beda Moteiro. Vamos lá. Fala, gente bonita, beleza? Vim eu na WP Service aqui, Moto Service, fazer o test drive na Kawasaki Z400, a convite do meu amigo Beda Moteiro. E já de cara, ó, quem encontro aqui? O Imundiça tá aqui já. Aí quem tá aqui, ó. A Nisso já tá aqui. Me leve pra qualquer lugar. Me deixe cavalgar nos seus desatinos, nas revoadas, redemoinhos. Vento ventania, me leve sem destino. Estamos aqui na WP. Vim fazer o test drive aqui na Kawasaki Z400. Cafezinho aqui, ó. Chique. Já fui dar o rolê na moto, super aprovada, e é isso aí. Fala, gente bonita, beleza? Então, fui dar o rolê na moto, fiz o test drive, moto leve, moto pilotagem boa, qualidade do freio excelente, a embreagem da moto quase não existe, dá a impressão que tudo está funcionando a embreagem, muito leve. Gostei muito, tá aprovada aí, a Z400 Kawasaki. Tô aqui na WP Moto Service, tomando um café agora. E agora eu vou trabalhar. Daqui eu vou trabalhar. É isso aí. Bora lá que o domingo tá na metade ainda. Diário de Intruder.